Bom dia a todos. Primeiramente, quero saudar a doutora Renata Ribeiro Batista pela presença aqui, procuradora, vice-procuradora regional eleitoral substituta, substituindo o doutor Jorge. Seja bem-vinda a este Tribunal Regional Eleitoral. Havendo o número legal, declaro aberta a 70ª sessão ordinária. Há alguma observação com relação à ata da 69ª sessão ordinária? Não Não, senhora. havendo nenhuma observação, fica aprovada a referida ata. Retirados os julgamentos dos itens 1 e 2, pois estão com vistas a doutora Denise Drummond, que encontra férias e já justificando desde já sua ausência. Passaremos ao item da pauta. Item 3 da pauta é o processo administrativo número 109, dígito 33/2015, renovação de requisição de servidor. Servidora pública municipal da origem da zona eleitoral de Formoso do Araguaia, da relatoria da desembargadora Jaqueline Adorno, requerendo juízo eleitoral, interessada Lucélia Lima de Oliveira, requerida Tribunal Regional Eleitoral, Procuradora Regional Eleitoral, doutora Renata Ribeiro Batista. Com a palavra, Lúcia, relatora, desembargadora Jaqueline Adorno. Obrigada, presidente. Essa é uma requisição da servidora Lucélia Lima, agente administrativo, para continuar prestando serviço no cartório da 15ª Zona Eleitoral. O juízo solicita a prorrogação da servidora por mais um ano, ao argumento de que essa renovação se faz necessária ante a demanda do cartório, pois lá há um quantitativo de 16.850 eleitores. Foi juntada toda a documentação necessária e, apesar do pedido ter sido protocolado de forma extemporânea, 24/4/2015, considerando que o período de requisição se encerraria em 29/6, a sessão de legislação opinou pelo deferimento da renovação da requisição. E o parquê também opina pela prorrogação da requisição da servidora pelo período de mais um ano. Esse é o relatório. E eu entendi que estão preenchidos todos os requisitos que regem a espécie e estou votando por autorizar a renovação da prorrogação da requisição da servidora Lucélia Lima de Oliveira para continuar prestando serviço no cartório da 15ª Zona Eleitoral de Formoso do Araguaia, a partir de 9/6/2015. Aberta aos debates, alguma observação? Faça a coleta dos votos. Doutor Zacarias, Leonardo. Senhora Presidente, aproveitando a ocasião para externar aqui as boas-vindas à eminente procuradora, doutora Renata, seja bem-vinda no nosso meio. Eu acompanho a relatora. Genô Alexandre. Senhora Presidente, também desejar aqui boas-vindas à nobre Procuradora Regional Eleitoral, doutora Renata, e também acompanhar a relatora. Doutor Henrique Pereira. Senhora Presidente, eu acompanho. Relatora. Doutor Também Hélio acompanho. Eduardo. Então, por unanimidade, nós temos o voto da relatora pela renovação da requisição da servidora Lucélia Lima de Oliveira para a 15ª Zona Eleitoral, famoso do Araguaia. Pergunto aos ilustres membros dessa corte se há algum outro. Só perdoando a minha falta de educação com a procuradora, dá as boas-vindas a ela também. Mais algum assunto para ser discutido nessa sessão? Não, senhora. Então, declaro encerrada. Fica, então, já aguardando para a próxima sessão, que será às 17 horas, nesta data.
Muito obrigada.